Olá pessoal, olha só, se você é do tipo de pessoa que nem eu, assim, que não gosta de ter aquelas, esses, aqui ó, novo coreio de voz, eu vou até limpar aqui para vocês verem aqui ó, olha só, fica lá em cima aqueles dois ícones do coreio de voz ali que, cara, eu não gosto. Se você não gosta também, eu vou mostrar para você como limpar isso ó, você vai fazer esse passo aqui ó, tá? Você vai vir aqui no seu celular, você vai vir em configurações, olha aqui ó, configurações. Vai rolar a tela lá embaixo, pessoal, em aplicativos. Clica ali em aplicativos, tá? Aí você vai clicar aqui, ó. Aqui do lado de seus aplicativos tem três risquinhos. Você clica aqui, ó, e mostrar aplicativos do. Marca essa opção aqui e dá OK. Aí depois você vem aqui na lupinha, aqui do lado de aplicativos, aqui em cima, no topo, lupinha, e escreve serviços. Serviço, assim, ó. Tá? E aqui embaixo, serviços telefônicos, clica aqui. Procura por essa opção aqui, pessoal, ó, armazenamento e simplesmente limpar dados, apagar. E olha aí, pessoal. Vamos ver aqui, podem ver que já limpou lá em cima, vocês já podem ver que lá em cima limpou. Não tem mais lá, né? Aqueles iconezinhos lá de mensagem de correio de voz. Lembrando que também que toda vez que você reiniciar o celular, ele vai aparecer novamente, mas é só fazer esse passo aí que já resolve, pelo menos se passa o dia inteiro até a hora de desligar o celular aí, sem visualizar aquelas coisinhas chatas. Espero que você tenha gostado da dica e até mais.